A santa paz de Deus, querida Irmandade, queridos ouvintes do canal CCB Sem Reforma. Tudo bom com vocês? Sejam todos bem-vindos ao nosso canal da Família Cristã. Irmãos, antes de eu começar este vídeo a abordar, vai ser um vídeo bem importante, bem reflexivo e um vídeo aviso para nossa querida Irmandade, né, sobre o mal que nós estamos a perigo, o mal que aqueles que deixam a casa do Senhor, irmãos, correm, irmãos. Veja bem, mas antes disso, peço para nossa querida Irmandade visitar o CCB Sem Reforma 1. Este é o 2, né? O 1. Temos muitas revelações, muitas coisas boas lá, irmãos. E a querida Irmandade já está indo lá visitar. Alguns que são inscritos neste estão se inscrevendo e Deus está abençoando grandemente, né? Nós estamos chegando lá a quase 597 mil inscritos, né, irmãos? O dia que for retomado de novo o canal, nós vamos fazer lives com a nossa querida Irmandade. Cada um pode entrar ao vivo em uma live e contar os seus testemunhos, né, irmãos? Vai ser uma coisa inédita. Irmãos, veja bem, nós vamos hoje colocar um vídeo aqui, irmãos. Veja bem, da nossa querida irmã Pamela. Isto, nossa querida irmã Pamela, ela nos enviou um áudio, irmãos, contando, né, a parte espiritual que ela passa. E isso, irmãos, é muito bom para nossa querida Irmandade, porque às vezes nós pensamos que uma pessoa passa isso e na realidade são vários que têm esse mesmo problema, irmãos. Veja só, guerrear contra o espírito, contra as hostes da maldade. Guerrear todas as noites, né, irmãos? Tem irmãos que são perturbados 24 horas, outros na calada da madrugada, irmãos, tem aquela guerra espiritual, né, irmãos? Também podemos analisar, irmãos, que tem muitos que têm a paralisia do sono, uma coisa muito terrível, irmãos. Não queira ter esta paralisia do sono que você vai ficar aí praticamente, irmãos. Veja bem, já com medo, né? Paralisia do sono. Às vezes quando você acorda de manhã e você taca aquele sono te pega de novo, que você vê mesmo você indo dormir, de repente você sente algo se aproximar de você. Você pensa que é uma pessoa? Quando você vai querer ter forças para abrir os olhos, para reagir, aí é tarde demais. Seu corpo está preso naquela cama e você, em espírito, começa então a guerrear com aquele espírito mau que está próximo a você. Esses dias eu abordei isso aqui no canal, encontrei com uma irmã. A irmã falou: "Irmão Paulo, o que eles falam sobre a paralisia do sono aí na internet, eu não entendo nada, mas desta forma eu entendo tudo porque eu já passei por isso." Irmãos, é uma coisa que você está ali deitado, quando você vai querer redobrar, voltar ao seu sentido, para você levantar da cama, você não consegue, você fica preso dentro do seu corpo. É a hora que o seu espírito está ali ao lado e percebe que algo vem ao seu encontro, algo não muito bom, e que você sente acuado, né, irmão? Então vamos colocar aqui o áudio da nossa querida irmã Pamela relatando quando seu esposo foi para outra denominação, religião. Não se pode nem ser chamado de denominação, é religião, né? Ela fala africana, mas nós já entendemos, né, irmãos? Irmãos, aonde tiver alguma denominação que faz alusão que ali vão buscar espíritos, né? Espíritos ao contrário, irmãos, sempre nós vemos aí que acontece algo, né? Então, vamos colocar aqui o que a nossa querida irmã mandou para o canal, nossa querida irmã Pamela. Vamos ouvir, irmãos? Presta atenção, irmãos, até o final que essa irmã está passando. Presta atenção. Paz de Deus, irmão Paulo, e a todos que estão ouvindo o canal CCB Sem Reforma. Estou aqui
passando um relato do que acontece comigo hoje em dia, né? Falar um pouquinho, porque eu acho que alguém, né, sempre, ainda mais esses dias difíceis que estamos hoje, né? Difíceis na Terra, onde o adversário está lutando cara a cara conosco, né? Muita gente está passando por isso. E eu senti da parte de Deus de estar passando também esse áudio para o irmão Paulo e para todos que ouvem o canal do irmão. E vou explicar mais ou menos, né, irmã Dada, para os irmãos terem uma noção. Irmãos, eu sou casada, tenho 2 filhos. E alguns, na época da pandemia, né, meu esposo, ele era testemunhado, ele ia comigo à congregação. Eu já sou batizada desde 2014, né, e fui criada na congregação. E o meu marido, ele ia para a igreja um pouco antes de começar a pandemia, no ano de 2019, 2018, a gente congregava, né. Quando começou a pandemia, a Irmandade, eu não consegui mais, né? Ninguém conseguiu mais ir, tudo fechado. Ele também não foi mais, né? E não queria mais saber das coisas de Deus. Ele começou, né? Nós tínhamos uns amigos, assim, vizinhos que seguiam uma religião diferente da nossa, né? Uma religião que eu tenho respeito por todas, Irmandade. Assim como nós temos que ter, porque foi isso que Jesus nos ensinou, respeitar a todos, né? E eu, nesses vizinhos, eles seguiam outras religiões, né? Religiões essas que são africanas. E meu marido começou a frequentar esse lugar, e a partir daí, Irmandade, antes disso eu já tinha até, eu sei que o Senhor tinha me dado um dom, né, de sentir bem a sua volta, né, sentir o mundo espiritual, né, Irmandade? Eu sempre fui uma pessoa que senti muito essas coisas, irmãos. Até quando eu tava no mundo, a época que eu andava no mundo, eu sentia muito essas partes espirituais. Mas depois que o Senhor me chamou e que eu realmente vim, né, pro encontro com o Senhor, esse dom que o Senhor me deu já ficou mais exacerbado. Então, eu sempre fui de sentir mundo espiritual, né? E depois que começou a frequentar este lugar, eu comecei a sentir mais, irmãos. Mas tudo que vem tudo que acontece na nossa vida é tudo permissão de Deus. Nada vem porque Deus não quer. É por permissão de Deus, porque eu sei que lá na frente o Senhor vai me fazer entender o porquê disso. Eu tenho certeza que lá na frente o Senhor vai me requerer alguma coisa com relação a essa parte, Irmandade. Mas então, o meu esposo começou a frequentar este lugar e comecei a, nesse momento, ter visões, né, de vultos muito mais forte do que antes. Infelizmente, quando a pessoa frequenta um lugar que tem muito, é muito carregado, Irmandade, infelizmente, esses espíritos acabam acompanhando a pessoa. E eu comecei a ver esses vultos dentro da minha casa, comecei a sentir presença. Meu marido trabalhava à noite na época. Eu tinha uma filha recém-nascida, e a minha filha, né, era recém-nascida, e eu ficava sozinha em casa à noite. Eu tenho um filho mais velho, né, de 13 anos, que também dormia, e eu ficava acordada à noite com ela. Eu sentia muito essas presenças, eu ficava o tempo todo de véu na cabeça, Irmandade. Mas conforme o adversário investia, o Senhor investia 3 vezes mais, Irmandade. Por quê? Porque eu comecei a ter visões e revelações mais fortes ainda das partes gloriosas que Deus tem no céu, que a gente não tem nem noção do que é o céu. E o Senhor começou a me mostrar muita coisa lá do céu. Então, teve vezes de eu ter revelações, Irmandade, de eu estar no céu mesmo. O Senhor me mostrou muito já como é o céu, assim, uma pequena parte, né? Nem chega nem perto do que a gente imagina, mas o Senhor me mostrou um céu que a gente vê com grama,
só que uma grama brilhante, no céu tudo brilha, Irmandade, no céu tudo é muito brilhante, muito reluzente. Árvores frutíferas que não tem aqui, animais que não existem aqui, coisas assim que não tem, que a gente não nem chega perto da nossa cabeça, do nosso pensamento. O Senhor me mostrou. E com essa prova veio essas visões e revelações. E viu os anos, né, foram passando, Irmandade. Ele começou a frequentar mais, ele consulta, né, fazer as consultas que ele vai. Deus preparou uma casa para mim na cidade de Sorocaba, e fomos embora, né, estamos aqui hoje. E Irmandade, teve vezes, né, do adversário investir, né, ele tenta numa parte, né? Ele tenta mexer com alguma coisa da minha casa, ele tenta mexer nos armários, às vezes as coisas caíam, mexiam nos armários, quebrava muita coisa na minha casa, né? Na época que ele mexia nos objetos. Teve vezes, Irmandade, de eu estar sentada na sala com meu marido, e meu marido também enxergar o que eu enxergava. Deus às vezes permite dele ver as coisas também, só que para ele é uma coisa normal, né? É uma coisa que não tem nada a ver, para ele existe mesmo, mas não vai fazer mal para ele e não vai fazer mal para ele, né? Eu cheguei a ver bichos na minha casa. Raposa, lobo, eu já cheguei a ver esses animais de uma forma diferente na minha casa. Assim como as entidades, né? Eu já cheguei a ver na minha casa várias vezes. E teve uma vez, irmãos, que eu estava orando e eu levantei da oração e o Senhor me deu a visão de um ser na porta do meu quarto. E ele falou pra mim que não queria tentar acabar comigo, ele ia tentar destruir a minha casa e que ele não ia permitir mais de ter oração na minha casa. Essa mesma palavra eu ouvi da boca do meu marido, então eu sabia que era o adversário falando na boca dele. Porque foi a mesma coisa que o próprio adversário me disse. Teve visões também do adversário falando que ia preparar uma festa para mim, num sonho, né? E eu entrava em um lugar totalmente das trevas e lá o adversário me convidava a conversar com ele e ele falava que ia fazer uma festa para mim e estava preparando um lugar para mim. E aí, depois os tempos foram se passando, Irmandade, eu percebi que depois que ele falou isso pra mim, eu comecei a me desanimar, Irmandade. Eu comecei a perder as forças, né? Porque eu realmente, quando você enxerga o adversário como ele é, a gente fica com receio, né, irmãos? Não é fácil. E eu comecei a perder as forças, né? Comecei a ficar desanimada, cheguei a ficar um tempo sem congregar, mas nunca deixei de conversar com o Senhor, nunca deixei de conversar com Ele. Então chegou, quando eu me mudei para essa cidade aqui, o Senhor colocou uma chama de novo no meu coração, porque Ele tinha prometido que quando Ele prepara uma bênção, Ele não ia preparar só uma, mas várias bênçãos, e ia me dar força novamente. Então, quando eu me mudei para essa cidade, o Senhor realmente cumpriu o que prometeu, eu comecei a congregar novamente. Antes eu não falava com os irmãos, eu não entrava e não tinha contato de irmãos. Os irmãos mal me conheciam na outra cidade, porque eu tinha muita vergonha, eu tinha muito receio pelo que o meu marido seguia. Muitos irmãos, eu tinha amizade com umas irmãs, que elas, quando souberam que o meu marido frequentava esse lugar, acabaram deixando de vir na minha casa e tendo contato comigo. Porque o medo desses espíritos fazerem alguma coisa contra é muito grande. Então, por isso, eu comecei a ser uma pessoa muito acanhada.
uma pessoa que não conversava com ninguém, entrava na igreja muda e saía calada. Mas quando eu vim para essa cidade, o Senhor colocou uma chama no meu coração. Eu fui me apresentei para os servos de Deus, para o ministério. Falei um pouquinho de onde eu tinha vindo, falei, né, mais ou menos da minha vida, né? Não contei, né, mais detalhadamente, mas falei mais ou menos das coisas que meu marido não era batizado, era testemunhado, e que meu marido seguia outra religião. E os irmãos me acolheram com grande amor. Os irmãos foram muito, muito cordiais comigo. Hoje eu sou uma pessoa diferente na igreja. Hoje eu entro, converso com as irmãs. Eu congrego mais, levo os meus filhos para reunião de jovens, coisa que eu não fazia antes, porque eu tinha medo de uma retaliação contra eles, às vezes, né? Tem irmãos que, infelizmente, olham para nós de uma maneira diferente. Eles olhavam, né, sabendo que daquela situação da minha casa. Mas, graças a Deus, hoje os meus filhos congregam, eu congrego, e eu creio em Deus que a promessa que Deus fez na minha vida vai se cumprir no tempo certo. E hoje, Irmandade, o adversário, não vou falar que tá tranquilo, porque não tá. O adversário ainda investe na minha casa, às vezes ele investe de... Ele se usa muito do meu marido, e eu sei quando o adversário é e quando não é. Porque o Senhor, graças a Deus, me deu discernimento de entender. Então, com isso veio a paciência, porque não é no meu tempo, é no tempo do Senhor que as coisas vão acontecendo. Mas eu creio que o Senhor já está fazendo um movimento lindo na vida dele. Houve um tempo que ele ficou muito doente e ele ficou de cama. Ele pediu para orar e o Senhor falou muito com ele nesse dia. Então, eu creio que ele sabe onde o Senhor está, ele conhece o caminho. Mas ainda não é o tempo. E se o Senhor permitiu tudo isso, é porque tem uma grande obra para ser louvado o nome dele futuramente. E hoje eu não vou falar para a Irmandade que eu estou liberta, porque não estou. Esta prova, ela tem o dia de terminar, mas enquanto ela não termina, eu sigo o Senhor cada dia, cada passo que eu dou. Eu falo com Deus, por mais que meu marido não segue. Por mais que tenha, às vezes, alguma intriga, alguma coisa que acaba tirando a paz. Porque sabemos que o adversário, ele investe, ele não gosta de família, ele não gosta da união da família, ele não gosta principalmente de alguém instaurando aqui em casa. E eu e minha filha, principalmente, oramos sempre que podemos, pedindo para o Senhor proteção. Minha filha só tem 4 anos e ela ora comigo, ela pede para orar todos os dias, sabe o Pai Nosso, recita. Então, o Senhor me deu uma companheira nessa vida para orar. Eu tenho certeza que o Senhor tem muita obra para fazer na vida da minha filha. E o adversário, ele é astuto, Irmandade. Quando você dorme, às vezes, por mais que o Senhor protege você, ele não vai deixar o adversário tocar na sua alma. Mas às vezes o Senhor permite do adversário chegar um pouco mais próximo, para mostrar também como somos pequenos. Porque tem pessoas, Irmandade, que acham que é um ser superior. Tem pessoas que acham que nada vai acontecer com elas. Então, às vezes, tem que ter um espinho na carne para lembrar-nos que a gente é dependente do Senhor, totalmente dependente. Nós não podemos viver um dia da nossa vida sem Deus. Às vezes, a gente dorme. Já aconteceu muito comigo de eu não conseguir acordar, paralisia do sono, muito, muito comigo. Já aconteceu de eu tentar acordar e não conseguir, do meu marido não vê o que está acontecendo comigo, de dar um sono profundo nele, ele não enxergar, não vê. E eu fico tentando me acordar e não consigo.
O Senhor dá essas visões, essas revelações. Eu sei que tudo tem seu propósito. E essa parte que o Senhor colocou na minha vida, eu sei que vai ajudar muitas pessoas que estão ouvindo esse áudio. O irmão Paulo é um irmão que sempre me ajudou em oração, sempre foi presente assim nos meus dias, porque tudo que o irmão posta me ajuda a ter a comunhão com Deus todos os dias de manhã, após uma noite às vezes difícil, uma noite perturbada. Mas a alegria sempre vem pela manhã, porque quando a gente ouve uma palavra, ouve uma oração, ouve um hino, ouve uma parte bonita que Deus dá na boca do servo, a gente se sente renovada, um dia novo nasce e a força volta. Então eu peço para a querida Irmandade que ore a Deus pela minha família, pelo meu marido, que eu sei que no tempo certo o Senhor vai trazer ele de volta para casa, e quando voltar vai ser por uma grande obra, irmãos. Eu sei que tudo na vida é permissão de Deus. Se eu passo por isso hoje, é porque o Senhor está mesmo, que eu estou subindo um degrau a mais na presença de Deus. Porque eu não desisti, irmãos. Não desista, irmãos. Irmãs que estão passando por isso. Essa parte espiritual é forte, irmãos. Eu sei que é. Mas não desistam. Não desistam, porque vai valer a pena. Lá na frente, o Senhor vai se usar muito de você. Vai se usar de mim. Para ir fazer alguma parte que Deus vai pedir para você. Então é isso que o Senhor colocou no meu coração, de estar passando para a Irmandade. Perdão por alguma coisa, irmãos, e Deus abençoe a todos, irmão Paulo. Deus abençoe você, sua família. Fiquem com Deus. Deus abençoe. Amém. Santo Deus, irmãos, veja só o relato da nossa irmã Pâmela, irmãos. Ela contando essa parte, seu marido não é batizado, procurou outra denominação aonde ali tem aquelas entidades, irmãos, e aonde ali invoca outros espíritos. Sabemos, irmãos, em que a casa do servo de Deus, quando tem alguém, né, de outra religião como esta, é muito frequentada por espíritos. E a própria pessoa mesmo vê, irmãos, recebe aquela entidade e já está acostumado. E a serva de Deus também aí juntamente vê coisas, irmãos, em que as pessoas até desconfiam, falam que não é isso, mas, irmãos, nós que servimos a Deus, vemos cada coisa. Imagine quem está ali ao lado de um parente que está servindo outros, né, irmãos? Entidades, espíritos. É como o espiritismo, mesa branca, né? Eles invocam, tem os dias de reunião deles, que eles invocam espíritos de pessoas que faleceram e, segundo a sua doutrina, que eles estão orientando aquele espírito em outra dimensão, ajudando, né? Segundo, eles chamam de médiums, né, irmãos? Uma vez,
O meu ex-patrão, ele era espírita, e eu estava no serviço e ele falou: olha, veja bem, eu estou saindo agora, eu vou almoçar, e depois do almoço eu vou para uma reunião ali onde ele sempre ia, só retorno no final da tarde. Anoto os recados, irmãos, e eu estava ali naquele emprego quando de repente eu ouvi um barulho, um estrondo no subsolo. Era um forro de madeira, o qual eu via as prateleiras caindo, via as portas batendo, via tipo que nem aquelas bolas de gudes correndo para lá e para cá. E eu falei: aí entrou algum bandido, algum marginal, porque dava de fundo para outra rua, loja, e tinha umas grades de ferro, mas nós não sabia. E eu subi com medo, mas não com medo disso, com medo de ter um marginal armado ali em cima, rendesse nós ali no serviço. Quando cheguei lá, estava tudo normal, irmãos. Com as gavetas que a gente via batendo, e ficou os funcionários tudo apreensivo, com medo, né? Falou assim: eu não vou subir lá hoje, que eu posso ver coisas. E de repente, quando aquele patrão chegou, eles com medo de falar com o patrão, que é chefe, eu então tomei a liberdade de falar para ele: você estava lá na sua reunião, mas os espíritos vieram na tua frente. Enquanto você estava vindo de carro, eles já chegaram aqui fazendo barulho. Aqueles rapazes me advertiu: não fala assim com o patrão, a religião dele, né? Estava ali no puxa-saquismo. E o patrão olhou para mim e falou: realmente isso que você falou é certo. Hoje eu invoquei três deles. Um estava na porta do cemitério e o outro era o palhaço Pirulí Paroli, mais ou menos assim. Irmãos, que faleceu em 1600 e pouco, o primeiro palhaço Pirulí, mais ou menos assim, né? Esse nome, estou bem lembrado. E nós fomos lá na internet, ele mostrou, foi esse aqui. Ele apareceu ali na sessão dizendo que não sabia o porquê tinha desencarnado. Mas ali a gente vê que é cultos aos demônios, irmãos. Deus não deu autorização a ninguém quando morre vir na terra. Tiramos aí a visão, né, a parábola, melhor dizendo, do Lázaro e o rico. Lázaro estava no seio de Abraão e o rico estava no tormento eterno. Nenhum dos dois podia sair de seus lugares. O que estava no tormento eterno falou: avisa aos profetas, não, avisa lá embaixo na terra. Ainda falou assim: para que minha família não venha para cá. O que Lázaro disse: lá nós já temos os profetas, os homens de Deus. O que ele quis dizer: lá estava sendo anunciado a salvação, o que eles deveriam fazer para se salvar. E muitos não vêm enganado, muitos morrem no pecado, morrem fazendo coisas erradas, irmãos. Então estamos aqui com o relato da nossa irmã Pâmela. Deus abençoe, irmã Pâmela. Vamos orar pela irmã. Irmandade, vamos em contínua oração, porque a irmã Pâmela tem um caso muito difícil, né? Alguém de sua família que vai para esses lugares, aonde ali, né, vem entidades e entidades. E vê mesmo as coisas, viu, irmãos? Teve uma irmã que ela via a porca e os porquinhos entrando dentro de sua casa por uma porta e saindo por outra. Um belo dia ela fechou uma das portas e falou: eu tô na dúvida. Ela ficou tão assim, irmão, atordoada, que ela falou: eu tô na dúvida se esses porcos aí não é de verdade mesmo. Fechou uma porta e ficou na outra. Quando ela viu entrando, ela falou: agora eles vão ficar lá dentro, que eles não vão sair. Ela viu, ouviu o barulho deles saindo no quintal com a porta fechada. Foi quando ela clamou o sangue do Senhor Jesus. E ali foram alguns irmãos visitar, oraram, e só que era uma prova espiritual que a serva de Deus estava passando. Então preste bem atenção, irmãos. Mundo espiritual é complicado. E nós, servos de Deus, temos que nos apegar a Cristo Jesus. Deixa aqui seus comentários. Você já passou por algum problema como este, irmãos? Paralisia do sono?
Eu estou falando isso com propriedade, irmão, que comigo aconteceu. Graças a Deus, algum tempo não aconteceu mais. Mas tinha dia que era terrível. Tinha dia quando eu levantava de manhã, e não é de madrugada não, viu, irmão? Isso acontece no período das 8, 9 horas da manhã. Quando eu ia ficar sozinho para descansar mais um pouco, falava para a mulher, vai fazer um café, daqui a pouco você me chama para me tomar. E, irmão, quando ia pegar no sono de novo, que já entrava no sono, era pegar no sono, já vinha aquilo sobre a pessoa. E é terrível, irmãos. É terrível. Santo Deus. Coisa espiritual. Vamos orar pela irmã Pâmela e por demais pessoas que passam esse mesmo problema, irmãos. Tá bom? Fiquem todos na santa paz de Deus e no grato amor de Cristo Jesus. Batismo, depois Santa Ceia.